Está a gravar? Está. Ora. Epá, vocês estão a ver. Não fecha. Ok. Vamos lá ver isto. Ainda vou ter que pôr aqui alguém a segurar a câmara durante a sessão toda. Pronto, eu vou virar a câmara agora para aqui o auditório para poder ver os alunos que estão a conversar consigo, está bem? Pode ser assim, senhora Nanete? Salve o Maroni. Eu estou a olhar para mim, Ela já não está a ver. Não é aqui, é lá do Brasil. Na sexta-feira eu estive a falar com a senhora, durante uma hora não houve problema nenhum. Nenhum. Então o problema é na escola. Não. É lá. O problema é lá. É a internet do Brasil. O professor Renato esteve ontem a dizer que eles têm uma banda larga mais comprida do que a nossa. Não é tão larga quanto a nossa. O problema é esse. Bom, é pena que isto esteja a acontecer. É realmente aquelas coisas que a técnica nos faz. Que é colocarmos nesta situação. Seguramente que a senhora está a tentar restabelecer a ligação, vou mostrar um bocadinho. Eu vou. Cláudio, não pode ficar. Ana Fernandes. Faz por favor, vem aqui. E podes te apresentar a senhora Nanete aos teus colegas. Tá, enquanto eu vou tentando resolver aqui os problemas técnicos, vamos lá na apresentação da senhora Nanete e explica a razão por estarmos agora a falar com ela, está bem? Sim, explica. Eu acho que esta conversa surgiu porque eu fiz um trabalho sobre a Anne Frank. Acho que todos conhecem a história da Anne Frank. Foi uma jovem que esteve num campo de concentração e morreu por uma doença que existia lá, que era a doença de tifo. E a Nanete era uma senhora que era amiga de Anne Frank, quando eram jovens. Tive problemas com o internet. Um segundo só que vai restabelecer, tá? Tá bem, senhora Nanete, tá bem, a gente espera. Tá, o nosso internet aqui no Brasil de vez em quando dá essa brincadeira, viu, Di? Mas não estamos conectando no outro. Um segundo, tá? Tá bem, a gente espera. Tá. Sim. Ó, estamos ligados. Eu vou desligar. Controla. Estamos a ver. Ah, sim senhor. Eu estou ouvindo. Está a ver-nos. Está bom. Tá. É isso aí, acontece aqui mesmo, sabe? De vez em quando o internet falta, viu? Falha. Nós temos um outro sistema que está. Que nós ligamos agora. Sim, senhor. Senhora Nanete, olha, obrigado por ter aceito conversar connosco. Estou muito contente e já lhes transmiti
aquilo que nós falámos na sexta-feira, dei-lhes um pouco conta da conversa que fizemos. De uma forma geral, eles estão informados sobre a senhora. De qualquer das maneiras, eu ia pedir que fizesse uma pequena introdução, uma pequena apresentação. Sei que muitos deles já têm aqui perguntas para lhe colocar. Alguns assuntos gostariam de conversar consigo. Portanto, a palavra agora é sua e, mais uma vez, muito obrigado por nos dar esta oportunidade extraordinária que é estarmos a falar consigo. Tá. Então, que fazem perguntas? Não me quer falar primeiro um bocadinho de si, dizer quem é e porque está no Brasil? Como? Não nos quer falar primeiro um bocadinho de si, dizer quem é e por que razão está no Brasil há tantos anos? Aqui? Não estou entendendo. Estou-lhe a perguntar se não nos quer falar um pouquinho de si, falar um pouquinho da senhora sobre a sua história de vida. Ah, está certo. Mas eles leram a entrevista? Sim. Muitos deles leram. De qualquer das maneiras, se nos pudesse fazer um pequeno resumo sobre a sua história. Olha, eu nasci em Amsterdã, Holanda, em 1929. Eu era filha meio, e meu irmãozinho pequeno, ele morreu em 1936. Eu frequentei uma escola pública e eu tive uma vida normal. Meu pai trabalhava no Banco de Amsterdã e teve de pedir sua demissão em 1941, porque ele fazia parte da direção do banco e ele não podia ser demitido, ele teria de pedir a sua demissão pelo bem da instituição. Minha mãe era do lar e eu praticava muito esporte. De vez em quando, nós visitávamos a minha família na Inglaterra, onde morava a família da minha mãe, e fizemos férias na Suíça. Tudo isso parou quando os alemães invadiram em maio, 10 de maio de 1940. Mas nós não soubemos o que nós estava esperando. Nós não tínhamos a melhor ideia o que é. Soubemos que os judeus da Alemanha tinham de sair da Alemanha porque o Hitler queria se livrar dos judeus, mas ele achou que eles mesmos deveriam sair da Alemanha. Acontece que os outros países fecharam as fronteiras e 50% ficou na Alemanha e não conseguiram sair lá. Para nós, a partir da ocupação, a nossa vida mudou de dia para noite. As medidas foram tomadas logo, essas medidas eram transmitidas através do Conselho Judaico. Esses conselhos judaicos existiam em todos os países da Europa. Os nazistas não queriam que eles mesmos transmitissem as medidas, mas que tinha aparência que partia dos próprios judeus, que obviamente não era verdade. Esses conselhos tiveram um papel polêmico que depois ainda foi discutido depois da guerra, mas eles não tinham opção. Alguém tinha de assumir para fazer isso. Os 6 milhões de judeus, que suposto 6 milhões, que são atualmente mais, mas a metade dessas, com certeza, vieram da Polônia. Eu comecei a falar quando eu percebi que aqueles judeus do leste, sobreviventes, não tinham a menor ideia que tinha acontecido nos 19 países ocupados pelos nazistas, que então os outros 3 milhões vieram de lá. A deportação, a estratégia não mudou de nada, era a mesma coisa e seu destino
foi o mesmo. Eles também foram para os campos de extermínio. Na Holanda, as medidas começaram a ser anunciadas. Eles não permitiram para nós nenhum transporte público, foram, nós tínhamos de entregar as bicicletas, que é o melhor meio de transporte dos judeus, da população. Nós também não podíamos ir de ônibus, de trem, nós não podíamos frequentar clubes, parques, nem sequer poderíamos brincar nas ruas. Tinha também nós não podíamos sair das 20 horas da noite até 6 horas da manhã, quando os alemães aproveitaram de arrancar os judeus das casas. A polícia foi um dia de cooperar com os alemães, senão iria sofrer grandes punições. Mesmo que eles não concordassem, mas como entre as Primeira e Segunda Guerra Mundial tinha muito desemprego, eles obviamente tinham medo de perder o emprego. Também tinham de colocar todos os bens num banco que era dos judeus, mas lá eles queriam parecer que eles estavam cuidando dos bens dos judeus, longe disso. Depois da guerra, quando entrei nesse banco, não tinha mais nada, desapareceu a maior parte. Nós fomos levados para o nosso, as maiores. A maioria foi levada, começaram a levar a partir de 1942. Minha família foi para o campo fim de setembro de 1943, já tinha sido declarada livre de Deus, se for uma coisa dessa possível. Nós fomos levados para Westerbork onde dá para visitar, é um parque, mas lá também tem um museu onde eles também com toda a tragédia que aconteceu. Nós pertencíamos a lista palestina era os judeus que poderiam ser tocados pelas prisioneiros de guerra, outras também, e manteve um estoque de judeus em Bergen-Belsen, no campo de Estrela. Chamava campo de Estrela porque nós continuávamos a usar essa estrela. Nós não tiramos o cabelo, nem marcar o número, porque assim não poderia nos trocar. Mas eu conheço apenas um transporte, que foi de Bergen-Belsen para, que era naquela época, Palestina. O Israel não existia ainda. Nós ficamos em Westerbork. De Westerbork partiram os transportes dos judeus semanalmente, que foram levados para os campos de extermínio, com vagões de gado. Nós fomos levados para Bergen-Belsen em fevereiro de 1944, com um trem comum. Bergen-Belsen não era em si um campo de extermínio, mas exterminava através das condições que estavam no campo, que eram terríveis. Muitas pessoas morreram de maltratos, das doenças, e de fome. A vida de campo foi uma luta de sobrevivente contínua. Muitos lá morreram de tifos,
E meu pai lá morreu em novembro de 1924, novembro de 1944. Depois que ele tinha morrido, acabou o nosso suposto privilégio, que não era privilégio nenhum. Meu irmão foi deportado 4 de dezembro de 1944, a minha mãe, no dia seguinte, ela trabalhou numa fábrica 700 metros embaixo de solo, na Alemanha, era um trabalho escravo. Essas mulheres, 2.000 mulheres, foram em abril de 1945 levadas de trem. O trem eventualmente chegou na Suécia, mas ela morreu uns dias depois. Eu sei só ela porque um amigo nosso foi à Suécia e ele, não só para nós, também para a família dele, foi saber o que tinha acontecido e ele encontrou duas senhoras e estavam juntos com minha mãe. Enquanto isso, eu fiquei sozinho no campo, uma vez que os outros foram deportados, e eu fui para o que se chamava campo de mulheres, pequeno campo de mulheres, que estava ao lado do grande campo das mulheres. Anne Frank chegou no início de novembro de 1944. Eu me lembro desse transporte, ouvi as lambúrias dela, mas os campos eram separados e não podia se de ir de um campo para outro. Isso não era, não fazia, não tinha como. E em 1944, não tinha mais como alojar ninguém. Eles fizeram um campo de tendas rapidamente. Esse campo de tendas foi derrubado através de tempestade, também em novembro. Ali pegaram barracas dos outros e esses barracos foram separados com arame farpado. Os barracos que ficaram, eles colocaram, em vez de duas, três pessoas, e então aumentaram a população do campo. Eram camas um em cima do outro, e aumentaram a população do campo por 50%, com a mesma comida. O que aconteceu com a Anne, entre esse campo das barracas e ela chegar no campo grande das mulheres, eu não falei com ela, não perguntei o que era. Mas, em todo caso, fui para o campo de mulheres, lembrando que as crianças até 15 anos eram mortas em Auschwitz. Eu então era considerado pelos outros prisioneiros como a mulher, o povo dizer, a mais jovem dessas pessoas todos, já que eles todos tinham perdido os seus filhos. Um dia eu vi Anne andando no campo branco através de um arame farpado, mas não poderia chegar perto do arame devido ao fato que poderia ser torturado ou morto. Mas em fevereiro de 1945, eles tiraram o armário, o arame farpado, e fui procurá-las e encontrei, de fato, tanto ela quanto a irmã. Eu devo ter encontrado ela umas 4 vezes. Foi um encontro imensamente emocional. As duas já eram esqueletos, não tinha mais carne na parte do quadril. E a primeira coisa que eu falei, Anne, eu pensei que você estava na Suíça. Aí ela me falou tudo sobre o esconderijo. Foi ela que me contou sobre Auschwitz, porque isso eu não sabia. Ela tinha esperança que a mãe estava viva ainda. Ela me falou também que tinha continuado a escrever o diário e que ela queria usar esses escritos como base para um livro depois da guerra. Nós estávamos sonhando porque não podíamos saber que depois da guerra a secretária do Otto
iria entregar esses papéis para ele. Para mim é um pesadelo muito grande pelo fato que eu sobrevivi e ela se foi. Mas muitos foram, ela não tinha condição de sobreviver, o tifos de vidro da ela já não mais sobrado nada dela. Ela estava embrulhada no ator, não aguentava mais os piolhos que ela tinha na roupa e estava tremendo de frio. Não se pode nem sequer imaginar como que era um campo de concentração, era um sofrimento só. Foi uma coisa que eu acho que nenhuma pessoa são pode imaginar que a brutalidade e os horrores que nós sofremos lá. Quando os ingleses entraram em abril de 1945, eles iriam colocar Bergen-Belsen para que os ingleses tivessem uma posição militar melhor. Não foi aceito, blindaram os alemães e os guardas saíram no 13 de abril de 1945. Quer dizer, o campo ficou em limbo, não tinha água, não tinha comida, não tinha nada. E quando os ingleses entraram, o campo de horror, Bergen-Belsen, parte deles que eles entraram, eles eram do exército, realmente para travar uma guerra. Eles não souberam o que fazer, ficaram horrorizados e estavam perdidos realmente, não sabiam como agir. Mas as primeiras coisas que eles providenciaram foi água e comida. As pessoas que comeram, muitos morreram porque não tinham uma condição de digestão da comida. Eu deve ter sido uma das primeiras que foi levada para um campo de tanques que estava ao lado de Bergen-Belsen. E eu lá, eu não me lembro como eu cheguei lá, porque a imensa maldição faz com que não tenha sinapses de memória. Lá eu fiquei uma semana, trabalhei ainda na cozinha, depois contraí o tifus, caí numa coma e não me lembro mais nada. Mas no meio desse exército que entrou, tinha um major. Eu da infância já falava inglês, porque a minha mãe tinha nascido na África do Sul, e eu me aproximei dele, eu pedi se ele pudesse escrever uma carta para a minha família, o que ele fez por duas vezes. Então eles foram uma das primeiras a saber que eu tinha sobrevivido. Ele também me procurou, porque eu já era registrado como pessoa desse meu alocado. Ele falou com uma enfermeira da barraca, que tinha uma inglesa em Malta, que não era verdade. Quando eu acordei, como vi os prisioneiros de guerra tirar os mortos e deixar os vivos. Mas eles, depois disso, me removeram rapidinho para um hospital mesmo, primeira vez que eu vi lençol, cama e tudo. E de lá eu fui levado de avião com um pequeno grupo de prisioneiros e volta para a Holanda. Isso foi excepcional. Deve ter sido um tratamento especial, porque eles achavam que não ia sobreviver à viagem de trem. Depois da guerra, essa major veio para a minha casa, onde eu estava morando com minhas tias, meus tios. Chegou até o portão e falou com eles, e não queria nenhum agradecimento, e apenas queria saber se ele tinha conseguido seu objetivo de me reunir com minha família. E depois nunca mais vi. Eu soube hoje, porque uma vez eu fui uma das muitas apresentações, o marido da professora pesquisou, achou ele, e a minha neta entrou em contato com o filho dele, e através disso a minha filha mais velha foi a Haifa para entrevistá-lo. Ele vive num navio, o navio passou por Haifa, e ela foi dos Estados Unidos para Haifa, os dois se encontraram, ela apresentou ele com uma
um enorme de prata em agradecimento que ele tinha feito. Eu não tenho contato com ele, eu tenho contato com o filho dele. Encontrei meu marido na Inglaterra, quando eu já estava morando com minhas tias, numa reunião de unista, não era unista, foi lá porque realmente a juventude da Inglaterra não sabia o que tinha acontecido no continente. As comunicações não eram como de hoje. Eu perdi o caminho, fui levada para a polícia, me acompanhou. Depois dessa reunião, ouvi dizer que eles iam para a Golders Green Station e de lá eu sabia chegar em casa. Meu futuro marido se ofereceu e perguntou se eu tinha namorado. Falei que não, falei, o marido não faz bem o meu tipo e ficou por isso mesmo. Mas depois de uma semana, nós encontramos numa avenida, eu estava sendo acompanhado por um tio da Holanda. Ele correu atrás de mim, perguntou se era a senhorita, falei que sim. E depois ele me ligou para minha casa para perguntar se eu pudesse sair com ele numa sexta-feira à noite. Os judeus tradicionais não saem sexta-feira, já faz parte do Shabbat. Mas depois ele me ligou para o escritório, liguei para uma tia minha, disse: minha filha vai uma vez, se não gostar, não vai mais. Eu não sabia, mas ele já tinha tirado informações sobre quem tinha ligado para minha casa. Vocês, é bem diferente de hoje. Antigamente, uma monstro de família não saía com ninguém, que a família não tinha informações, não souberam quem era. Ele já tinha passagem para vir para o Brasil, ele tinha tios aqui, que tinha chegado em 1930, ele ficou sozinho na Inglaterra, sugeriram que ele sugeriu que ele fosse para lá. A nossa namor foi por cartas e agosto de 1953 casamos. E aí eu podia sair de casa e tal, e acompanhá-lo para ir para o Brasil. Agora, eu esqueci, essas que eu estava falando eram beliches, eu era mais de duas, mais de três pessoas. Vocês entenderam? Senhora Naneta, nós entendemos tudo. E obrigado porque fez, de facto, toda a sua história até onde eu lhe pedi, que foi até o momento em que chegou ao Brasil. Isso foi em 1953, não é verdade? 53. E para não ser o tipo dele, o nosso casamento, esse ano, em agosto, está com 62 anos. Ah, valeu. Então, tipo, bastante, né? Senhora Nanete, vamos agora dar a palavra aos alunos. Eu estou aqui cheio de perguntas, está bem? Eu vou pedir, quem quiser fazer perguntas, levanta-se, que é para a senhora Nanete vos ver bem, está bem? E fazem a pergunta em voz alta para se ouvir bem. Vamos lá. Doutor, é para fazer uma pergunta ou... Estou aqui já se me levantar... Então vá, sim senhor. Mas é para fazer uma ou é todas as perguntas? Uma, para já faz uma. Então, eu queria saber devagar. Se tem pesadelo. Hã? Tem pesadelo. Leonor, senhora Nanete, a Leonor está a perguntar se ainda hoje, quando sonha, durante a noite, quando está a dormir, se ainda lhe vêm as memórias dos tempos da guerra em pesadelos. Olha, é o seguinte, todo mundo que sobreviveu tem traumas. Esses traumas não são controláveis. Eles vêm nas horas mais, vamos dizer, inesperados. E tem que saber lidar com esses traumas. Isso não tem como, porque o impacto foi tão grande que... porque o nosso cérebro não tem um botão de desligue. Então, não só à noite, talvez antes também de dia, vêm esses traumas. Mas isso daí é inevitável. Eu queria perguntar quando a senhora estava no campo de concentração, quando entrou, o que pensava e o que previa em relação ao futuro? Se tinha esperanças
em viver ou em formar uma vida estável depois, da guerra acabar. Quando entrou o exército, a primeira coisa que me veio em mente, eu estava vivo. Eu pesava uns 30, 31 quilos, eu estava mal vivo. Não tinha esperança nenhuma, porque não sabia qual era o futuro. Mas indo um pouco mais para frente, quando eventualmente eu cheguei na Holanda, e depois quando eu fui saber que não sobrou ninguém, não tinha lá, não tinha dinheiro, que estava doente, que eu não tinha terminado o segundo grau, entrei em desespero, quase enlouqueci, mas um dia acordei e falei, bom, ninguém vai querer um órfão louco. Então, realmente, enfrentar o que sobrou. Eu fiquei no sanatório 3 anos para recuperar dos efeitos do campo. E depois, eu eventualmente fui morar na Inglaterra. Eu só li, estudei, comecei a estudar de novo quando era já avó, porque eu optei por criar meus filhos que tinham uma bagagem muito difícil. E eu não queria deixá-los em mãos de ninguém. Inevitavelmente surgiram as perguntas, onde está todo mundo? Porque não tinha avós, tios, primos e tudo mais. A próxima geração de tios, avós e tanto que estavam na Inglaterra e no Brasil também, fizeram a sua parte. Mas eles tinham que saber, e hoje sabem, estudaram, sabem de tudo sobre o Holocausto. As traumas das famílias que perderam todos é muito grande até hoje. Nós estamos muito unidos, eles me apoiam muito, muito mesmo, e isso é um consolo. Eles moram, a minha filha mais nova mora em Miami, a outra em Canadá. O filho mais jovem mora aqui no Brasil. Doutor, posso fazer mais uma pergunta relacionada com isso? Outra pergunta? Eu queria lhe perguntar se guardou rancor dos alemães ou se os conseguiu perdoar. Tudo o que eles lhe fizeram. Não, perdoar não se perdoa. Olha, ambas, é tão horrível. Vocês têm que entender uma coisa. A Alemanha não era, como se diz, um país culto. A cultura era tão grossa quanto a nata de leite. O Hitler conseguiu os mais, aqueles que eram ignorantes, fazer deles, de mulheres e homens, cruéis, horríveis. Porque eles acharam que o nazismo iria salvá-los. O Hitler, quando ele assume em 1933, ele foi eleito democraticamente. É bom vocês perguntarem o que é democracia. Dentro de um mês ele acabou com as leis de Weimar, que eram muito como as leis dos Estados Unidos, e ele emitia as leis e permitia a ele fazer com os judeus que ele bem entendia. Ele tinha uma base. Os armenos foram perseguidos em 1915 e 16 e os turcos jamais foram levados à justiça. Ele comentou sobre esse fato, então ele achou que ele podia ir fazer o que queria. Ele escreve em Minha Luta o que eu tinha medo, mas ninguém queria acreditá-lo. Outra pergunta? Eu queria saber se tem memórias especialmente desagradáveis e se podia partilhar algumas delas connosco. Qual é, Fernando? A aluna perguntou se tem memórias especialmente desagradáveis e se é capaz de falar de uma ou duas dessas memórias desagradáveis agora connosco. As memórias são terríveis. O medo que tinha continuamente, medo de tudo, medo de sair de casa, medo de pegar na rua, porque você não sabia. Os alemães usaram as estrelas, os alemães ligaram que souberam reconhecer a raça judeu.
não tem raça. A única raça que tem é a raça humana, mas nós tínhamos medo dia e noite. Sabíamos que nossa situação estava extremamente precária. E deu, então, um nervosismo, um medo tremendo. Mas as memórias que eu tenho, o fato que se conseguiu de tirar toda a minha família, porque 80% da comunidade judaica do Orlando foi eliminado, é uma coisa que não dá para entender até hoje. Não sei se vocês imaginam, podem imaginar o que é para um aniversário, por exemplo, de um filho, onde não parece ninguém da família, vieram os amigos e tal. Isso é uma coisa horrorosa. E eu acho que isso marcou os meus filhos. A memória que eu tenho é essa mesmo. Mas eles também esperaram um certo ponto. Hoje nós temos 4 bisnetas. As netas, os netos sabem de tudo e eles também apoiam muito, eles sabem de tudo. E eu espero que os outros também vão saber. Tem que saber mesmo. Porque um devasso, vocês imaginam, se 2/3 da população de Portugal morresse, como ficaria? E é isso que aconteceu com os judeus na Europa. 2/3 foram eliminados. É uma coisa que realmente, né, são memórias que a gente não esquece mais nunca. A gente, o povo não conseguiu de alcançar seu objetivo. E tem mais uma. Hoje Israel tem que existir. O povo judaico precisa de uma voz que nos defende perante o mundo. É um país extremamente democrático, é o único lá dessa região que são. Mesmo que nem se concorde com tudo que fazem, tem que ter maior respeito por aquilo que eles fazem, sim. São pessoas muito corajosas, que são lá, que têm uma ciência e informática num alto grau. Senhora Nanete, deixe-me pôr uma pergunta relacionada com o que uma aluna fez há pouco. Por que é tão difícil perdoar? Não tem como perdoar. Não existe perdoar. Tem como perdoar. Alguém trabalha, por exemplo, numa câmara de gás, que funciona como uma fábrica. Chegava em casa como tivesse trabalhado numa fábrica e foram remunerados como fosse uma fábrica. Coisa dessa não tem como. Olha, eles pegaram neném, jogaram contra para matá-los. Eles mataram quando quiseram. Uma vez, no fim da guerra, me tiraram da linha, eu estava esperando, querendo água, e apontaram uma arma. Eu acho que eu estava tão indiferente, talvez tirei o prazer do soldado e me atirou no ar. Uma vez me tiraram, porque nós tínhamos de ficar no apelo. A apelo era o momento que você tinha que ficar com o quente, não, meia morte, tinha de ficar no apelo. Me tiraram da fileira. Quando você era tirado, poderia me torturar, matar, mandar os que eram treinados para matar em cima de você. Por milagre, não sei qual, não aconteceu nada. Quer dizer, eu sobrevivi por alguma razão. E essa razão é para dar voz àqueles que não sobreviveram. Quem sobreviveu, por acaso, tem o dever e a missão de divulgar, sim. Quem ainda não fez perguntas? Patrícia, vai. Vocês estão me entendendo? Sim! Eu falo português diferente, né? Sobre Anne Frank, qual era a sua opinião pessoal sobre ela em termos da pessoa que ela era? Olha, eu encontrei Anne, porque vocês têm que entender o seguinte. Em 1940, os professores foram, e todos os trabalhadores do governo, foram demitidos, inclusive os professores.
Em 1941, a prefeitura de Amsterdã exigiu que as escolas fizeram uma conta de quantos alunos judaicos que estavam presentes. Baseado nesses fatos, eles organizaram 25 escolas, a prefeitura de Amsterdã, sem que ninguém levantasse a mão para dizer o seguinte: a que nós precisamos hoje escolas específicas para alunos judaicos? Além de mais, o liceu judaico onde eu encontrei a Anne tinha duas classes paralelas. Então, por acaso, eu entrei na mesma classe. Então, não é um mérito, é uma mera coincidência que eu era colega de Anne Frank. Quando eu a encontrei, em outubro de 1941, achei ela igual outras meninas. Agora, ela era muito vivaz. Ela gostava de ser visto. Ela gostava de escrever. Ela gostava de falar. Nessa classe, não tinha bullying, nós todos éramos amigos. Amigos e amigas, porque nós já estávamos sabendo da situação na qual nós estávamos vivendo. Ela se tivesse viva, ela sem dúvida teria sido um escritor, uma escritora muito capaz, porque é isso que ela gostava de fazer. Eu não sei se vocês têm lido o diário, vocês viram que ela começa com uma menina de 12 anos e termina com uma pessoa que já está desenvolvida e tem a sua opinião, lembrando que ela não tinha contato com o mundo de fora. Mais uma pergunta? O que é que sentiu quando soube da morte de Anne Frank? Já estava à espera? Pronto, é isso. Senhora Nanete, ouviu a pergunta? A pergunta é: o que é que sentiu quando, o que é que a senhora sentiu quando soube da morte da Anne Frank? Isso. Mas foi morte de todos, que foi uma trauma. Mas eu não estava presente quando ela morreu. Em outubro de 1945, o pai dela veio me visitar no sanatório para saber tudo que eu soubesse sobre a Anne e a filha dele. Aliás, mais uma coisa, eles foram adiar a ida para o esconderijo porque o Marco tinha de se apresentar, e eles souberam, se ela não se apresentasse, eles todos eram reféns. A Anne, quando ele veio, eu estava junto com uma moça que tinha ido com eles junto para Auschwitz-Birkenau, a grande amiga minha que também já faleceu. E ele teve tudo quanto a informação que ele queria. Mas foi uma outra que estava presente quando ela morreu que deu essa notícia para ele, para todos nós, todos que se foram, todos os colegas. É uma perda enorme. 1.500.000 crianças foram mortos. Quem mata crianças é um crime, muitas vezes um crime, porque você mata uma população. Para mim, todos que se foram, que eram judeus ou homossexuais ou qualquer outra coisa que seja que for, é imperdoável alguém fazer isso sobre qualquer parte, minoria do povo. Tem que ser, não pode existir jamais uma intolerância dessa, é improvável. Cabe a você saber o que está acontecendo no mundo para se defender, saber quem governa, assim que vocês podem agir. Porque a única vez, para nós falarmos de nunca mais, nós temos de ser alertos. Porque a nossa liberdade não é à toa. Ela é quando nós somos alertos, nós sabemos o que está acontecendo.
que nós temos uma obrigação para isso. Mais alguma pergunta? Eu gostava de saber onde é que a senhora encontrou coragem e força para seguir com a sua vida depois do campo de concentração. E se alguma vez pensou em desistir de viver? Eu não tenho tanto coragem. Eu acho que foi mais um por acaso, né? Eu não tive tanto coragem mais do que os outros. Lembra-se que todo mundo queria viver. Não é como esses hoje que querem a morte. Eles queriam a vida. A vida é muito preciosa. Eu acho que não tenho tanto coragem. Eu fui enfrentar com uma situação que no fim eu tinha de lidar, que ela não quer. A minha família na Inglaterra, formal, mas porque eles não souberam lidar com a perda de uma família inteira, me proibiram de eu falar qualquer coisa que tinha acontecido durante a guerra. Meu marido, que é húngaro, tinha também perdido a família dele, mas ele estava na Inglaterra. Eu acho que o que ajudou muito é que ele entende o que tem acontecido. Eles, por mais que quisessem, talvez entenderam, mas não queriam falar, achavam que não se falava, a vida era normal. Não é bem assim. Essas memórias, como eu já falei, eles se repitam sempre. E tem que lidar, e eu concordei falar com vocês com a mesma razão, eu acho que é uma questão. Tem que divulgar e tem que falar. Quando eu vou à Holanda, muitas vezes eu vou para a casa de Anne Frank, que eu conheço muito bem. Alguém de vocês foram? Não. Parece que se calhar só que os mais velhos, os professores, é que foram. Os mais novos ainda ninguém foi lá. Porque eu também deixei deixei lá uma testemunha lá na casa de Anne Frank. Mas eu que pergunto uma outra coisa. O diário de Anne Frank existe até hoje. Agora, muitos escreveram o diário. Por que, que você acha que é fascinação? Por que o diário dela? Qual a fascinação? Qual é a tua fascinação? Se tanta gente escreveu diários, por que é que o diário de Anne Frank teve o sucesso que teve e é tão fascinante? Eu acho que é pela maturidade que ela ganhou em escrever e pelas coisas que ela sofreu, pelos dias que teve de enfrentar e as dificuldades que teve de superar no anexo com pessoas que muitas delas não lidava bem. E acho que é importante saber o que uma adolescente passa passou naqueles dias e a forma como conseguiu enfrentar e a positividade que ela tinha em relação à família e aos outros que estavam a sofrer. É por aí, mas... Eu gostava também de acrescentar qualquer coisa, Sra. Naneta, àquilo que a minha aluna disse. É porque, apesar de ser um diário escrito numa situação de grande tensão emocional, porque estavam escondidos, com medo de serem encontrados pela polícia alemã, mesmo assim, o que nós encontramos ali é todo o vigor que qualquer jovem adolescente tem no desenvolvimento e na expansão da sua vida. Ela é notável porque ela tem uma capacidade de escrita muito grande e é capaz de trazer para o livro dela aquilo que são as grandes questões, as grandes dúvidas, as grandes emoções de qualquer jovem da idade dela, esteja presa ou não esteja presa. E isso é que eu penso que torna o livro especialmente fascinante, porque qualquer jovem se pode reconhecer naquilo que ela escreve em todo o livro. Eu vou acrescentar mais uma coisa. A consciência que ela teve de me contar o que tinha acontecido em Auschwitz era para eu saber e não esquecer que isso, né, ela queria divulgar mesmo, né, porque eu não sabia. Então, o que eu não sabia, ela falou. Que ela fez um grande papel de me ensinar, de me falar os horrores que eles passaram por lá. Agora pergunto, tem mais alguém com alguma pergunta? Só mais um. Podemos fazer mais uma ou duas perguntas, Sra. Nanete, e depois acabamos? Pode ser?
Cláudia. Sim, senhor. Então, Sandra. Não fizeste. Fala, Sandra. Quando esteve nos campos, alguma vez sentiu alguma compaixão por parte de, no rosto dos guardas? Não. Não. Porque eles eram todos indoctrinados. Eles fizeram porque eles queriam. Não. Eles não tinham nenhuma... Olha, você já pensou que quando os ingleses entraram, eles acharam mais pilhas e pilhas e pilhas de mortos. Eles não... Sabe, eu tenho que ter compaixão com alguém que permite uma situação dessa. Eles acharam comida. A primeira coisa que eles deram para nós foi água e comida. Tinha comida que de propósito não foram dados aos prisioneiros. Quer dizer, queriam realmente que nós morrêssemos de fome. Eu não tenho nenhuma compaixão. Eu tenho compaixão, sabe com quem? Os filhos deles que hoje enfrentam, né, sabendo o que, que os pais faziam, e para eles a vida é muito difícil. Mas tem mais uma. Esses nazistas, para eles foi mais fácil para entrar nos Estados Unidos do que para os judeus que ficaram nos campos, as pessoas desligadas, deslocadas, que só podiam ir em 1949. Então, minha compensação, eu realmente, sabe, eu nunca ensinei aos meus filhos que tenham ódio. Ódio é uma coisa muito negativa e eles tinham de ligar com as outras gerações. Mas eu não tenho compaixão, não. Só mais duas, uma e última. Vamos lá. Já fizeste. Acha que a vida nos campos de concentração influenciou a educação que deu aos seus filhos e netos? O quê? Senhora Nanete, de que maneira é que a sua experiência, pronto, a vida que passou nos campos de concentração, influenciou a maneira como educou, como criou os seus filhos e netos? Olha, inevitavelmente mudam os valores. Se vocês querem me punir, sabe qual é? Para eu andar num shopping. Eu detesto um shopping, não vejo graça nenhuma. Sabe? E os valores são diferentes. Eu, às vezes, quando eu estou com esse calçado para fazer comida, eu me lembro. No campo de concentração não tinha nem banheiro, e quando tinha era uma coisa que inimaginável as condições das latrinas. Não tinha cozinha. Então, a cozinha é uma benção. Quem tem cozinha para fazer comida tem que agradecer. Tem cama para dormir, tem que agradecer. Não é um direito que tem, é uma, as pessoas pensam que são direitos, não são. Então mudam os valores. Eu não permito que eles deixem comida no prato, que eles falam que não querem isso, querem aquilo. Eles têm que saber que quando tem comida, é uma bênção de ter comida. E que o dinheiro não está lá para só ser gasto. Que tem, eles têm que lembrar que tem outras pessoas. E isso aí eu acho que eles, os filhos sabem e transmitem também. Última pergunta, senhora Neta. É a última pergunta, prometo. Gostava de saber se concordava. Devagar, fala devagar. Gostava de saber se concordava com a frase de Theodor Adorno, que era um filósofo alemão, que afirmava que depois dos extermínios realizados nos campos de concentração era impossível fazer poesia. Ou seja, indo mais longe, é impossível acreditar mais no homem? Percebeu a pergunta, senhora Nanete? Quer que eu repita? No fundo, há um filósofo alemão
que diz que depois de tudo aquilo que aconteceu nos campos de concentração, é impossível fazer poesia, é impossível acreditar mais no homem. Concorda com aquilo que ele diz? Vocês têm que saber que tinha 15 mil campos de concentração. Eu acho que a leitura, tudo isso aqui continua, está continuando, não está? A pessoa continua vivendo, porque a vida continua. Então, eu não concordo. Eu acho que as pessoas escrevem, fazem poesias, e tem a literatura, tem a música, tudo isso continua. Isso não parou, não. Apesar de tudo, eu não sou sufi, não. Mesmo que nós não éramos considerados como gente, né? Nós xingaram, nós não éramos gente, mas hoje eu sou gente, sim. Isso é superável. A poesia, a literatura, a fala, tudo isso é. Eu não concordo com isso, não. Sim, senhor. A senhora Nanete, penso que foi uma maneira muito bonita de acabarmos esta nossa conversa hoje. Agradeço-lhe imenso. Foi um esforço muito grande para si. Esteve aqui uma boa hora de muita concentração e muita dedicação a todos os meus alunos. Agradeço por todos eles. Espero ter mais oportunidades de falar consigo em breve e ao longo do tempo. Sei que o seu marido está a fazer anos agora, não sei se é hoje, se... Mas não, não, é dia 23. 23, vai fazer 88 e a senhora vai fazer 86, vai ser um mês especialmente festivo aí, bem o merecem. Espero que o corra bem. Eu estarei com minha filha em Canadá. Sim, senhor. Muito obrigado por tudo. Agora... Está disponível aqui, tá? Ah, sim, mas eu mando o filme, está bem? Olá para o Fernando Pinto, eu mando o filme. Está bem? Obrigado. Muito obrigado, bom dia para todos. Grande bem, obrigado. Agora vou ficar mais de 20 minutos.